A ausculta cardíaca é uma técnica de exame importantíssima para avaliar os sons provenientes do coração. Esta deve ser realizada preferencialmente em ambiente silencioso e o paciente deve estar em posição confortável, sendo previamente orientado sobre o exame a ser realizado. O profissional deve solicitar que o paciente deixe a região a ser avaliada desnuda, assim evitará qualquer som de confundimento e de atrito. A ausculta deve ser realizada também na base do pescoço, axila infraclavicular, para assim observar se existe transmissão de sons, oriundos do coração, além de também ser realizadas nas posições decúbito dorsal, decúbito lateral esquerdo e com o corpo um pouco inclinado para frente. Assim, dará para perceber os sons da base do coração e de áreas mais específicas. O primeiro item a ser avaliado são as bolhas, que podem ser normofonética, hipofonética e hiperfonética. As bolhas fisiológicas são B1, que ocorre durante a sístole, que tem um som de tum, devido ao fechamento das válvulas mitral e tricúspide. B2, que ocorre durante a diástole e tem um som de tá, devido ao fechamento das válvulas aórtica e pulmonar. Ainda podem surgir as terceira e quarta bolhas. A terceira ocorre devido ao enchimento rápido ventricular e relaciona-se com sobrecarga de volume. Como exemplo, temos a insuficiência mitral. Já a quarta bolha ocorre devido à fase de contração atrial, relaciona-se com a sobrecarga de pressão, como exemplo, a estenose aórtica. É interessante lembrar que na segunda bolha pode haver um desdobramento fisiológico em decorrência do aumento do retorno venoso decorrente da inspiração, fazendo o som de trá e na expiração volta ao tá. Solicita ao paciente uma inspiração profunda e o som de B1 será tum e B2 será trá. E na expiração volta ao normal, sendo B1 tum, B2 tá. Esse som ele é fisiológico e ocorre em algumas pessoas. Outra etapa a ser avaliada é o ritmo cardíaco, que pode ser regular ou irregular. Divide-se em binário, quando há a presença das bolhas fisiológicas B1 e B2, tríplice, quando além das bolhas fisiológicas ocorre a associação da B3 ou B4, e pode ser galope quando ele geralmente está associado a alguma patogenia, de origem ventricular, quando tem presença de B3, atrial, quando tem presença de B4, ou o somatório, a presença de B3 e B4. Outros itens interessantes são a avaliação dos cliques e estalidos, a avaliação de sopros e a avaliação se há presença ou não de ruídos acessórios, como atrito pericárdico e ruído venoso. Para localizar os focos da ausculta cardíaca, primeiro localiza a região de fúrcula external e clavícula. Abaixo da clavícula, nós temos o primeiro espaço intercostal, como mostrado no vídeo da ausculta pulmonar. Depois, segunda costela, segundo espaço intercostal, terceira costela, terceiro espaço intercostal, quarta costela, quarto espaço intercostal, até chegar no quinto espaço intercostal. Então, dessa forma, nós temos segundo espaço intercostal à direita, o foco da aorta principal. Segundo espaço intercostal à esquerda, o foco pulmonar. Entre o terceiro e quarto espaço intercostal, foco aórtico acessório. Quinto espaço intercostal tricúspide. E fazendo uma linha, uma projeção da hemiclavícula com o quinto espaço intercostal à esquerda, nós temos o foco mitral.